pensador perdeu o direito de viver. É por isso que está aí essa infinidade de desastres no mundo inteiro, destruindo os pensadores. E para que a humanidade passe a se conhecer, tem que estudar a cultura racional. No retiro racional, todo respeito é pouco. Todo respeito é pouco dentro do retiro racional. A pessoa ficando ligado nessas duas energias do chão, elétrico e magnético, continua a viver aqui no chão e se transformará de bicho racional para bicho irracional, por estar ligado nessas duas energias do chão. Porque a nossa categoria é de bicho racional, dividido em duas classes, animal racional e animal irracional. É a causa dessas duas classes, porque não é efeito sem causa. Então, a pessoa continuando a viver ligado nessas duas energias do chão, continua a viver aqui no chão e, quando morrer, se transforma em bicho irracional. Porque a natureza é de transformações. E, por isso, tudo se transforma. Nada se perde, nada se cria. Tudo se transforma. Feche os olhos pra poder ver o Senhor racional superior. Foi quem me falou, quem me mostrou de onde vim, pra onde vou. Mas o que eu quero te dizer foi que eu acabei de ver. Eu vi seu Manuel aí perto de você, materializado. E como ele sorria, estava do seu lado, semelhando harmonia. Tchururu, tchurururu, tchurururu. Feche os olhos pra poder te agradecer. Tem me dado o que comer. Sei que nada sou sem o Senhor racional superior. Mas o que eu quero te dizer foi que eu acabei de ver. Eu vi seu Manuel aí perto de você, materializado. E como ele sorria em seu cavalo alado, semelhando harmonia. Eu sou mais um, quero voltar pro meu mundo natural. Sou mais um, eu quero estar lá.
do lado do racional. Que saudade de você estou sentindo, eu quero ter você aqui pra mim sorrindo. Eu quero tanto te abraçar, Pai Manuel. Que saudade de você estou sentindo, eu quero ter você aqui pra mim sorrindo. Eu quero tanto te abraçar, Pai Manuel. Salve! Se quem conhece cultura racional, está salvo. Quem não conhecer vai virar bicho.